Exatamente. E aí, uma de frente para outra. Vocês vão se encaixar no espaço de vocês. Fica sempre mais para esse lado, mais para esse. Se tu ficar aqui, você vai mais lado. Mas dá, só assim, pode. A gente vai subir essa escada e começa lá na praça da criança. Entendeu? Leva a serpente por aqui. Vamos sair do corredor, porque senão essa cabeça não vai passar aí. Thank you.
Thank you.
1, 2, 3.